E aí, pessoal, trago pra vocês no vídeo de hoje. É mais uma vez de Black Ops 2 aqui. E já vi um cara aqui. Matamos. Meu Deus, peraí. Vamos ver que eu tô ao vivo, tá, agora. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui ao vivo, né? Eita, lag. Nossa, tá meio lag, viu? O ping tá alto. Matamos mais um. Te deixou uma bomba ali, sai correndo. Vamos ver. Vamos matar o pessoal aqui, né? Vamos ver. Não adianta ser assunto pra falar no vídeo. Ai, meu. Nossa, que merda de mira, hein? A gente morreu, eu vou trocar de arma. É meio ruim minha mira com aquela arma ali. Viu, tinha um cara ali. Caramba, na última bala. Está errando tudo. Atira assim por nada. E morreu. Eita, lá. Pera aí. Matamos, ó, tô pegando o jeito de novo do Black Ops 2, porque eu fiquei um tempão jogando só o Advancer Warfare. Nossa senhora, acabou minha arma. Move it! Ai. Eu não sei jogar com a faca. Não riam de mim, não riam. Eu não sou mal, sei jogar com arma, né? Então. Eita, lag. Olha o lag. Quase que foi double kill, hein? Caramba. Estamos só de 155 de ping. Ah, beleza, isso, né? A gente não veio pra cá ainda. Provavelmente vai ter gente aqui em cima, então vamos matar, vamos jogar uma bomba. UAV inbound. Nossa, ah, era inimigo. Eu fiquei na dúvida que eu não tinha visto. Vamos ver. Gente, eu fiquei olhando, assim, ó. Quem é que vai matar primeiro? É o tio ali que eu vi, ó. A gente vai dar a volta aqui, ó. Ah, não! Vai tomar no cu! Porra! Perdão. Nossa, até o palavrão falou errado, eu acho. Que bosta, velho. Eu odeio quando isso acontece. Get up! Joga a bomba então, vai se fuder. Deixa a bomba ali então, de presente pro cara, que ele vai dar a volta aqui. E acabou, gente. Vamos jogar mais uma? Vamos jogar mais uma partida. Pra que a partida começar, eu volto, tá?
Ih, morreu na pistola. Voltei. Então vamos para mais uma partida. Vamos ver o que a gente consegue. Keep your head up and Começou, your ass começou. down, Esse it's mapa aqui, go às vezes eu time. vou bem, às vezes eu vou bem podre, então. Vamos jogar com calma. Tô calmo, tô calmo. Tô nervoso não. A gente morreu ao vivo. Marcondes morrendo. Que beleza, hein? Isso não é novidade, né? Que eu morro em todos os vídeos. Isso, o outro cara tá matando tudo ali. A gente faz assim, destrói o vidro. Joga esse bagulho aqui, é uma bomba estranha. Nem sei que bomba que é essa. Te deixa a bomba aqui. Te deixa a bomba aqui. E minha bomba ali não explodiu, gente. Eu não joguei. Não entendi. Aconteceu mesmo. Eu estou meio confuso. Já viu, né? Eu destruí só a bomba, filho da puta. Não fala palavrão! Que merda! Marcondes, não fale palavrão, cara. Enquanto a gente tá 0/3, ó que beleza. Cadê as pessoas? Ah não, ah, vai tomar no cu também. Eu não consigo, gente, jogar. Não tem como, gente. Não conheço ninguém que não fale palavrão dos FPS. Vamos de novo aqui, que foi o primeiro lugar que a gente morreu. A gente matou pelo menos uma pessoa, né, gente? Olha que beleza, hein? Ops, que amigo. Vamos passar aqui. Olha o silêncio. Matou. Matei, acho que foi na cagada, viu? Foi, filho. Até que a gente caga nesse jogo aqui, filho. Não, que mata, né? Então, eu vou ser sincero, eu pensei que eu ia morrer ali. Nem sei onde que a gente tá indo, mas. Hunter killer drone deployed. Vamos ver se tem alguém aqui em cima. Hostile UAV above. Tem um cara ali de camp. Pera não, filho. Gente, eu me distraí. Ah, não, que bosta, viu? A gente morre de pistola, a gente morre de faca. Tem um tio aqui que eu vi. UAV inbound. Ah, morreu, é? Morreu, tio. Ah, a gente tem que vir pra cá, eu acho. Tem um tio aqui que eu. Ai! Friendly care package inbound. Ah, vamos olhar no mapa. Eu nunca olho no mapa, eu acho. Difícil. Isso é um erro. Eu deveria olhar no mapa, eu acho.
Olha lá, gente. Minha bomba não matou o tio ali. Tinha que ter matado pra me ajudar. Friendly UAV inbound. Friendly care package inbound. Hunter killer drone deployed. Nossa, a gente tá matando tudo! Outra porra! Nossa, eu fiquei positivado! Ele tava horrível! Olha lá eu! Uhul! Tamo famoso! É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí desse final, hein? Eu gostei, essa eu gostei. E a gente se vê então no próximo vídeo. Deixa o seu gostei. E a gente se vê então no próximo vídeo, gente. Fui, falou, tchau! Falou!